Olha aí, pessoal, eu na a tardezinha com o netinho aqui na praia de São José da Coroa Grande. Olha aí que coisa linda, ó. Os barcos dos pescadores. Aí, ó. Vou virar a câmera assim. Vamos? Eita lasqueira! Corre, Davi, corre! Corre, meu filho, corre! Que ligeireza! Corre, meu filho! Olha lá, meu filho, tá voltando! Olha lá, tá voltando, ó! Lá na frente, olha! Parece que ele tá voltando! Vou dar um zoom pra ver! Vamos ver! Olha! Olha lá, ó! Olha! Espera, espera, espera. Quem vai levar o carrinho? Você tem que levar o carrinho. Traz o carrinho, vamos. Que bichinho ligeiro. É pra cá, rapaz, vamos pra cá. Corre. Corre, meu filho. Olha, ele vem vindo, meu filho. Tá voltando, olha lá, ó. Ele tá voltando? Hã? Tá, né? Eu vou tá indo embora. Aí, ó. Que delícia, né, meu filho? Tarde de segunda-feira, dia 25. Olha aí, que coisa linda. Eita! Traz seu carrinho, meu filho. Olha aí, o povo andando de moto na praia. Não, não vai na água não, cara. Vamos, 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 leva o seu carrinho. Leva a sua motoca. Davi Araújo na praia. Eita! Vamos? Oi? Você pega ele o bom? Eu pego o homem, tá bom, não? Tá bom. Você pega o homem então? Então tá bom. Eita, bichinho ligeiro! Eita, bichinho ligeiro, tá difícil de acompanhar! Fala pro vô! O que que foi? O homem? Oi? Tá. Hã? Tá bom. Você pega o homem então. Então tá bom. Beleza. É isso aí. É isso aí, né, meu filho? Aí, ó, tá começando a escurecer, né? E aí, ó. Vários pescadores. Eita, Davi tá vazando. Deixa eu acompanhar ele. Mas é isso aí, pessoal. Vamos encerrando o vídeo por aqui. Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Eita, mas pera um pouquinho. Parece que eu tô conhecendo aquela pessoa que tá vindo ali. Olha, quem será? Aê, dona Cristiana, vovó do Davi, ó. Olha aí, ó. Olha lá, ele gostou. Aí, ó. Eita, vovó tá caminhando também.
outra parece que tá bem embaçada. Deixa eu diminuir aqui. Eita, quem que veio caminhar com... Quem que veio caminhar com meu filho? Hein? Quem que veio caminhar com meu filho? A vovozinha? Ai, que delícia, né? Eita, tá começando a escurecer. Ô Davi, pode encerrar o vídeo? Pode? É, mas é isso aí, pessoal. Um abraço, fica com Deus, até o próximo vídeo.